Agora, Davi, cotações do milho, oferecimento da Indutara, fabricante da plataforma de milho Magna Higer. No ar, Davi. Magna Higer e Indutar, produzindo resultados. É, João, hoje ele está subindo por um fator aí, que Chicago está em alta e dólar está em alta. Daí o Porto melhorou de valor frente à semana passada, né? Então isso dá condição do mercado aí da B3 também estar em alta, né? Então esse é o fundamento, né? Nós temos aí o problema americano lá, que é chuvas aí escassas agora nos próximos dias, safra americana entrando efetivamente em pendoamento, né, em florescimento, necessitando de umidade. E riscos, né? A safra americana já está com 4 semanas seguidas de perda de qualidade. E também no caso do milho, João, o uso daí, as projeções do mercado, elas são de queda de safra, efetivamente, frente ao ano passado. Mesmo com o aumento da área que o USDA apontou aí acima da expectativa nas semanas anteriores, a projeção da safra aí que o mercado acredita que vai ser é mais ou menos 368 milhões, 369 milhões de toneladas. O ano passado foi praticamente 384, então vai ter uma grande queda de oferta de milho nos Estados Unidos. Então não tem muito espaço de baixa, não, porque o mercado do milho ele segue muito enxuto de oferta, a demanda está levando todo o milho, nós vamos consumir mais do que estamos produzindo. Então esse é um suporte externo. Aqui dentro o mercado vinha pressionado para baixo, agora ele, provavelmente hoje vai estar mais calmo, hein, Lele? Porque o Porto aí que vinha nos 84, 87 na semana passada, hoje ele está dando 87 a 91, ele subiu R$4 nos portos em relação à semana passada. Isso cria um suporte no mercado doméstico, né, João? Que vinha caindo, vinha em queda livre, né, João? E agora, ele, provavelmente hoje, ele está com suporte aí no mercado doméstico. Mas você viu bastante milho na sua viagem que você fez lá para Mangueirinha, no sudoeste do Paraná. Eu passei, aí você passei foi em Mangueirinha, passei lá em São João, passei em toda aquela região sudoeste, Coronel Vivida, Capitão Leão das Marques, ali toda aquela região tem. Eu não imaginava que teria tanto milho e safrinha no sudoeste. O pessoal melhorou muito a tecnologia ali, com cultivares de soja precoce ali, para poder fazer milho e safrinha. É, mesmo que a maioria dos locais lá teve alguns problemas com veranico, com frio, não estão conseguindo colher altas produtividades, mas a maioria está aí nessa faixa de 250, 300, 300 sacos por hectare, alguns até acima, tem casos isolados até acima de 400 sacos, mas aí são pontos isolados. A maioria de 250 a 300 sacos por hectare, mas é muito milho, né, João? Então o pessoal encheu as áreas de milho, então isso é aquele número que o Deral aqui do Paraná está apontando para a safra de 16 milhões de toneladas, é bem provável que ele seja atingido, e pelo que a gente vê das lavouras aí do norte e oeste do Paraná, algumas sofreram bastante, mas a maioria está dentro da normalidade ou até acima, então pode ser que até fure esse número para cima aí da produção paranaense. Bom, amanhã a gente vai mostrar o trigo, depois da manhã a gente vai mostrar a canola, todas as reportagens que o Vlamir nos trouxe, mas hoje é dia do milho, então vamos a São João, onde o Vlamir viu de longe uma área de milho e correu lá. Mostra aí. Olha o milho. Milho já próximo da ponta de maturação, aqui no sudoeste do Paraná, já tem muita área sendo colhida. Milho lá pra cima. É João Batista. Olha o ouro saindo da máquina ali, ó. Esse aí é que a turma não gosta, né? O pessoal que é contra o agro não gosta de ver isso aí. Aqui, ó, as lavouras de milho aí, ó. Colhendo safrinha São João aqui no Paraná, sudoeste do Paraná. Olha que beleza saindo lá do tratorzão. E ó, olha a nova geração lá dentro do trator, hein? Nova geração aprendendo lá, ó. Guri novo, é isso que tem que ensinar. Esse é o Brasil, vai, João. Meu João, um abraço aí para todos os agricultores do Brasil aí, né? Não vamos desistir, não. Vamos lá. Aí, João, viu que beleza? Olha que
que lugar bonito, ó. Mas, João, aqui vamos pegar aqui, ó. A nova geração tá junto aqui, ó, João. Olha a nova geração aí. Hoje é sábado, a nova geração não tem aula, mas tá na roça. Olha que lugar bonito aqui. São João do Paraná. Olha o tratorzão chegando aí, ó. Chegando, vai descarregar milho. Vladimir, piazão lá já sabe descarregar. Agora precisa falar para o cinegrafista, o seu cinegrafista ficar calmo, é muito nervoso o seu cinegrafista. Você mexe daqui, mexe de lá, cara. João, é tanta imagem bonita para a gente ver e tentar mostrar que a gente se perde até na hora de... Porque você olha para um lado, puta, ali é bonito, lá é bonito. Olha, o Brasil é um espetáculo, o Brasil é a coisa mais linda. Só faltou o nome do cara que fez homenagem para mim, o produtor, você não falou? E agora? Depois amanhã você fala. É, essa eu te peguei. Mas tá bom, fica para amanhã. Ó, o Pia. Eu quero o nome do meu amigo aí, do Piazinho. Certo? Lá de São Quer João. Quer mandar abraço para ele, João? É o Leandro Tiring. Leandro Tiring. Leandro o quê? Tirings. É D-I-E-R-I-N-G. S. Dirings, certo. Leandro Dirings. E o Piazinho dele? Ah, ele tem dois, né? Viu que estavam na máquina lá. É, aquele é o Piazão. Aquele é o Piazão, né? Mas ele está aprendendo com o operador, né? Como ele não tem aula, era sábado, né? Que nós gravamos sábado. E daí, quando eles não têm aula, daí eles vão para lá para aprender. Você viu o Leandro aí? O Leandro, o pai? Do lado? Deu, Leandro? Muito bom. Obrigado, Vladimir. Muito obrigado ao Leandro pelo carinho. Em nome do Leandro, eu quero agradecer a todos os produtores que gostam muito de nós, viu, Vladimir Brandariz? Estamos bem também na TV Milagro, né? Onde você vai, todo mundo te conhece, né? Exatamente, João. O pessoal assiste bastante a TV Milagro, todo mundo. E daí a gente tem que agradecer a todo mundo, né? Temos que mandar um abraço também pro pai do Leandro, né, o pessoal lá, Lotário, Leandro, Dirings também, da propriedade, receberam bem a gente ali para filmar e mostrou. E show de bola, esse pessoal são gente boa. É que toca o Brasil, né, João? Seu Lotário, grande abraço, Lotário Dirings, São João, Paraná. E vamos em frente, amanhã tem mais. Tchau, Flamengo. É isso aí, João, até amanhã. Amanhã é relatório do USDA. Vamos lá.